Tudo bom, pessoal do YouTube? Meu nome é Edu Salotti, eu sou o autor do curso Fábrica de Bolos em Casa, tá bom? É um curso que consiste em ensinar pessoas a fazer bolos de festa a partir da cozinha da sua casa, como assar a massa do pão de ló, como preparar os recheios, enfim, qual o método mais eficiente de venda. E eu tenho um site também, o meu site onde está hospedado o meu curso é o www.fabricadebolosemcasa.com.br. Eu tenho também um canal no YouTube que é o Fábrica de Bolos em Casa, que graças a Deus tem tido uma audiência muito boa. Agradeço a todos vocês que têm feito a sua inscrição no canal, têm recebido as postagens novas que eu tenho feito. Mas a minha vinda aqui hoje para fazer esse vídeo é para te fazer uma pergunta. Veja só, qual a importância que você acha que o bolo tem numa festa? Ah, Eduardo, o bolo é o principal da festa. Tudo bem, concordo com você. Mas você já reparou que o principal da festa é servido por último? E uma vez que ele é servido por último, os convidados ali da festa já comeram, beberam, se empanturraram e por vezes não querem comer do bolo. E eu quero chamar a tua atenção para o seguinte detalhe. Para você que entrou está assistindo esse vídeo, eu entendo que você é um fabricante de bolo ou tem desejo de produzir bolo, ou tem curiosidade. Então eu quero provocar você agora a aprender a fazer não um bolo de festa, mas o bolo que vai impressionar os convidados da festa, quem contratou, quem comprou o bolo. Porque o bolo, ele precisa ser impactante, o bolo ele precisa ser forte, ele precisa ter um peso poderoso. Porque hoje em dia, o que acontece? Nas festas de aniversário que nós vamos, de casamentos, eventos, os bolos são fake, é bolo falso, é aquele bolo de EVA, é o bolo de biscuit. Então a pessoa compra o bolo, deixa na geladeira, só que na mesa da festa, para tirar fotos, ela coloca ali um bolo falso, um bolo de mentira, um bolo cenográfico. E hoje as pessoas, elas investem muito num curso presencial para aprender a decorar bolos. Então eu quero te convidar ao seguinte, fazer o seguinte, comece a investir na qualidade do seu bolo. Por vezes você vai ver muitas pessoas comentando da qualidade do bolo que compraram. Raramente você vê alguém comentando de nossa, que bolo lindo que eu comprei, que bolo bem decorado que eu comprei, que bolo... A aparência do bolo é importantíssima, mas o conteúdo do bolo é muito mais importante. Então o bolo ele precisa ter uma personalidade. Então eu, Eduardo Salotti, quero passar todos os conceitos que eu tenho dos bolos que eu faço, por depoimento de clientes. Eu quero colocar nas suas mãos um curso que vai te ensinar a fazer. Mais de 25, já estou com mais de quase 30 recheios de bolo postados lá no meu curso. Eu quero mostrar para você 70 tipos de combinações de recheios para bolo, tá bom? Então eu quero passar e tudo isso está dentro do meu curso Fábrica de Bolos em Casa, tá bom? Eu sou um comedor de bolo, eu sou um degustador de bolo. Eu vou te contar, ontem eu fui, precisei voltar lá na minha confeitaria, era um sábado, o pessoal tinha acabado de servir lá feijoada e tinha uns amigos lá almoçando e estavam comendo um bolo de brigadeiro com cocada de maracujá. Perguntaram se eu queria por brincadeira, porque achavam, as pessoas pensam que eu não como o bolo que eu faço. Eu sentei para comer aquele pedaço de bolo, pessoal, bolo de brigadeiro de panela com cocada de maracujá. Absurdamente delicioso. Eu quero te chamar, eu quero trazer você para esse curso. E eu quero que você adquira esse curso porque você vai mudar totalmente os recheios que você faz no seu bolo. Porque os recheios que eu tenho aprendido a fazer para bolo são recheios vendáveis, não são recheios que não vendem. São recheios vendáveis e simplesmente maravilhosos, tá? Eu tô aqui com uma colinha. Eu já tenho esses 30, quase 30 recheios de bolo, mais de 70 combinações diferentes. E para você
que quer começar a ganhar dinheiro agora, mas ainda não trabalha com nada, nada, eu quero te presentear. Você vai comprar um curso de bolo, confeitado, bolo de festa, e eu quero te dar de presente o curso Fábrica de Bolos Caseiros, que são quase 20 receitas de bolos caseiros para você começar a ganhar dinheiro na hora. Eu vou te mandar folder para você fazer divulgação, eu vou te mandar exemplos de banner que você pode colocar no seu comércio, na porta da sua casa. Olha só, eu te ensino a fazer bolo de cenoura, eu te ensino a fazer bolo de fubá, bolo de iogurte, bolo de limão, bolo de banana caramelizada, bolo frappé, bolo de mandioca com coco e leite condensado, bolo de arroz sem glúten, que é sensacional, bolo de fubá cremoso. Então eu quero que você compre esse curso, que é um investimento de R$300, mas eu quero que você comece a ganhar dinheiro efetivamente no máximo em 15 dias. Para isso você tem que produzir, testar, se empenhar, tá bom? Comprou o curso Fábrica de Bolos em Casa, você vai ganhar de brinde o curso Fábrica de Bolos Caseiros, o curso Fábrica de Chocolate, tá bom? Que você vai aprender a fazer trufa, tanto branca quanto ao leite. Você vai aprender mais de 15 recheios de trufas, recheios que vendem, tá bom? Eu vou te dar uma aula de ovos de Páscoa e todas as semanas eu tô colocando atualizações lá no meu curso, tá bom? Então, eu sou o Eduardo Salotti. Se você estiver, obviamente, assistindo aí pelo YouTube, se inscreva no meu canal, tá bom? Eu tô montando um Facebook, Fábrica de Bolos em Casa, mas por enquanto eu não tenho. Então você procura no Facebook, Edu Salotti Cursos, que você vai entrar no meu Facebook, tá bom? E tem o nosso site, que é o fabricadebolosemcasa.com.br. Então eu quero trazer você para esse mundo infinito e maravilhoso dos bolos, tá bom? Você não precisa ter uma loja, você não precisa ter uma confeitaria, você não precisa ter uma padaria. Você precisa de uma cozinha, uma batedeira, uma forma de bolo e alguns poucos utensílios que eu te ensino no curso para você começar a ganhar dinheiro, tá bom? Muito obrigado, fica com Deus e eu te aguardo para que você adquira o curso Fábrica de Bolos em Casa. Sempre um prazer estar falando com vocês, tá bom?